que você quer? Essa escalada tenha valido a pena. Esse aqui ainda tá inteiro. Vamos ver se valeu o esforço. Ô, Karim, o segundo transmissor tá funcionando. E aí, funcionou? Ô, Karim, tá me ouvindo? Alto e claro. Bom trabalho. Você sabe voltar, né? Pois é.
As antenas. Break me contou. A comunicação tá perfeita agora. Bom trabalho, cara. Isso ajuda todo mundo, especialmente o Dr. Zirin e o Dr. Camden. Agora eles conseguem se falar sem estática pela primeira vez, bom, desde sempre. Te vejo na torre. Crane, se você tiver um segundo, quero te passar alguém que quer muito falar com você. Hã? Quem? É o Kyle Crane? Quem quer saber? Meu nome é Troy. Eu lidero um pequeno grupo de sobreviventes no Setor Zero. Nós nos chamamos Brasas. O Setor Zero está completamente fechado. Sr. Crane, até você restaurar a comunicação, a gente não sabia se alguém mais ainda estava vivo nessa cidade. Eu só queria dizer o quanto somos gratos. Você nos deu um pouco de esperança. Tá. Fico feliz em ajudar. Se tem algo em que nós podemos ajudar, Sr. Crane, por favor, não hesite em pedir. Trabalho feito. Agora é a hora de voltar pro Rice e conseguir a Antizina. Tá aqui pra se juntar com a gente? Pois.
Aí, galera. Olha. Bem, você não apenas fez o trabalho que Karim pediu, mas ainda voltou inteiro. Bravo. Agora eu posso pegar a antizina? Achou mesmo que seria tão fácil me agradar? Tem muita coisa pra provar. Olha, eu preciso dessa antizina. Deixa eu pegar agora e depois eu volto e faço qualquer coisa. Você vai ter a antizina quando eu disser, nem um segundo antes. Mas, como eu já disse, eu não sou um insensato. Faça tudo o que eu pedir e eu não vou dar só uma, mas duas caixas de antizina. Tudo bem, beleza. O que você quer que eu faça? Isso vai ser diferente da aventura nas antenas. Você vai precisar de um pouco mais de persuasão. A imposição da própria vontade. A criação das próprias regras. É isso que faz um homem. Você vive pelas suas regras, Crane? Ou você é apenas o fantoche de alguém? Acho que sei a resposta. Fale com Karim antes que eu decida que você não vale a pena. Ah, meu amigo. Rice gosta de você. Posso ver. Como? Porque você ainda está entre os vivos. A tarefa em questão é muito simples. Você só tem que pegar algumas coisas dos assentamentos da região. Que assentamentos? O primeiro é a garagem de Jafar. Fica em direção ao leste. Mas lembre-se, nem todo mundo com quem você vai falar hoje será, digamos, cooperativo. Tenho certeza de que você pode ser bem convincente, não é? Não me surpreende o Rice voltar atrás, mas a GRE não vai me deixar sair dessa tão fácil. Além disso, se tem qualquer chance de conseguirmos aquela antizina, tenho que tentar. Agora o Rice quer que eu vá extorquir dinheiro dos assentamentos aqui perto. Depois que eu terminar, é bom que ele entregue o que prometeu. Crane falando. Seu relatório. Outra tarefa pro Rice. Mas agora a coisa vai ficar feia. Ele está me obrigando a coletar dinheiro dos sobreviventes da área. Faça o que ele diz e fique por perto. Lembre-se do que está em jogo. Certo. Câmbio e desligo.
entrei com uma roupa de proteção, time número 4. 2 dias antes de fechar a cidade, o nosso trabalho era ir de porta em porta para descobrir quem ainda estava bem. Então batemos nas portas. Às vezes você ouvia vozes que pareciam de uma pessoa. Então você entrava. Mas aí tinha um infectado lá dentro, irado, maluco. Mas ainda com uma voz para te enganar. Às vezes não estavam sozinhos. As roupas eram bem resistentes, são de PVC com reforço de 2 camadas de nanotecido polimérico de alta densidade. A gente achou que estava seguro, mas os mordedores conseguiram morder e rasgar a roupa. Às vezes, eu vejo os caras da minha equipe tropeçando por aí. Fico mal ao ver eles assim. E sabe o que é irônico? Eles são todos mordedores agora, mas não conseguem morder. Não têm um cérebro para pensar em tirar as máscaras. Vou te contar, tudo isso é estranho pra caramba. Kareem, estou na garagem. Até que enfim. Termine o trabalho e seja rápido. Esta é apenas a primeira parada. Ei, eu estou com uma oferta. Especial agora mesmo. Jafar? Quem quer saber? Meu nome não faz diferença. O que importa é que Rice me mandou aqui e você deve dinheiro a ele. Nunca vi você antes. Pelo que sei, você é só mais um idiota. Deu fora. Vamos lá. O que acha de eu quebrar suas 2 pernas e te arrastar pelas ruas até o Rice, hã? Daí ele vai te explicar por que devia ter cooperado. Ok, ok, Cells. Você realmente é um dos capangas do Rice. Vocês são os únicos que agiriam desse jeito. Aqui está seu dinheiro. Pegue! E se eu tiver que voltar aqui? Sem problemas. Me caça, sucaça. Só não me machuque, ok? Kareem, sou eu. Acabei de ameaçar quebrar as pernas de um velho. E funcionou, não foi? Agora você tem que coletar o tributo da Vila de Pescadores. Vá para o leste, na entrada do túnel. O mensageiro dele sempre nos encontra por lá. Eu tô fazendo alguns trabalhos pro Rice. Ele tem muito poder, assusta um bocado de gente. Pode apostar que sim. Escuta, parceiro, o tempo tá curto, a gente tá quase sem antizina. E por mais que eu odeie admitir, eu tô ficando preocupado. Tô fazendo o melhor que posso aqui, Bracken. Eu sei. Eu só quero que você entenda o que está em jogo. Eu também tô infectado, lembra? Acredite, estou motivado. Certo. Espero que consiga voltar pra torre logo.
Karin, acabei de ver algo que eu nunca tinha visto antes. Esse infectado gigante inchado simplesmente explodiu. Sim, a gente chama esses de incendiários. Alguns de nós usam eles para matar outros infectados. Atire neles que eles destroem tudo num raio de 3 metros. Tá de brincadeira, né? Só mantenha a distância e vai ficar tudo bem. Mas e o mensageiro? Ele estava lá? Não, eu não vi ninguém. Apenas esses malditos zumbis. Ok. Você tem que ir diretamente para a vila. Procure por um cara chamado Curso. Curso.